朝倉未来 VS クレベル小池。ただいまより本日のメインイベント喧嘩道スペシャルフェザー級ワンマッチを行います。アコーナー178センチ、 65.85 キロ、27勝5敗、ブラジルサンパウロ出身、静岡県磐田市在住、第3代 KSW フェザー級チャンピオン、柔術界の鬼人、クレベル小池。赤コーナー177センチ、 66.00 キロ、14勝2敗、愛知県豊橋市出身、ジ・アウトサイダー2階級王者、路上の伝説、朝倉未来。和田明、この試合はライジン MMA、各ラウンド5分の3ラウンド制で行います。なお、この試合の勝者には株式会社トレーダーズマーケットさん、ノムシリカさん、オニマルホーム様より勝利者賞、また、ケンカ道様より勝利者賞および KO 賞が贈られます。レディー、ファイト。Lembra aquela fundada que dá no soco? Só pra ver como vai querer vir? Não. Mas o cara tem cuidado com a mão de trás. Ele tá armando a mão de trás ali, ó. Vai querer vir com a mão de trás. Nossa, olha a chingança. Só pra daqui, só pra daqui. Ai, ó. Ai, ó.3 minutes and 2 seconds.
Silva, aí tamo na sua, bichão. Dá uma respiradinha e a gente vai dar aquele bote do coxa aí, velho. A gente treinou muito aí. Falta 1:40, tá? Falta 1:40. Vai, vai, vai. Não deixa ele fugir, não. Deixa ele fugir, não. Abraça ele, segura. A omoplata vai bem aqui, ó. Aquela que a gente treinou aquele dia, tá? Ele tá morrendo já. Aí, o cotovelo e joelho. Cotovelo e joelho conectado. Ela tá aqui, ó. Seconds out, please. Seconds out. You must be. Okay. Round two. Fight. Você sabe a hora que ele vai vir. Ele tá jogando tudo na mão. Ele tá jogando tudo na mão. Feito, cara, não. Feito. Mais no teste, não vai ser. Tenta jogar ele aqui. Só. Tenta jogar ele aqui. Aí, ó. Vai, aí já era, filho. Aí já era. Vou pegar! Eu vou pegar! Acabou! Aqui é fight! Eu não vim pra brincar! Apaga! Apaga! Deixa ele apagar! Apaga! Deixa ele apagar! Deixa aqui! Segura! Aqui não, dormiu! Dormiu! Dormiu!
坂本さん、通訳でお願いします。さあ一緒で、皆さん今日どうですか？まあみんな今日私本当嬉しい、ここのコメイベントで今日自分のドリームすごい嬉しい。でもここまでで自分一人じゃない、みんなチーム一緒、自分の家族、お父さん、お母さん、エール彼女でよろしく、チェームアモール、オブリガード、ガビビア、ルーカス、mãe、pai、オブリガード por tudo、amo todos vocês、
Galera, hoje é um dia muito difícil para mim, como todos os dias. Hoje completo o mês que eu perdi meu avô pro coronavírus. E hoje eu tô aqui graças a ele. Essa homenagem é pro senhor, avô. Pai, essa homenagem é para ele, senhor. Eu prometi pro senhor e tá aí essa vitória pro meu avô. Hoje eu tô aqui graças a ele. Vô, descanse em paz. Te amo. Hoje eu garanto que todo mundo aqui no Japão vai lembrar do meu nome, vai lembrar o nome da nossa família. Koiki, em especial, Marquinhos, Satoshi, Misaki, Admo, Sakamoto, Suzuki. Vocês nunca desistiram de mim. Vocês sempre acreditaram em mim. Então, muito obrigado. Mina, que o YouTube já não é, não! O FS falta, não! Mina, arigatou gozaimashita! Kyo, chou ii ga ikagetsu! Jibu no ojii-chan de corona no shinjatta de! Kyo no especial de katsu no jibu no ojii-chan de! Mina, oboiteru jibu no namaite kudasai! Koiki, Gravel! Mina, show, vem, Ari. Vem, Murilo! Sakamoto! Takumi! Minasama, 見事な 三角締めで勝利を収めた Gravel Koiki 選手に そして 壮絶な戦いをしてくれた 朝倉未来選手に 両選手に 盛大な拍手をお願いいたします。